Fala galera, beleza? Ferdinando na área. E hoje trazendo mais um vídeo pro canal. Um vídeo de uma coisa que tá me chamando a atenção na internet, que estão chamando de aquecedor ecológico, lareira ecológica. E eu achei muito bacana essa ideia, mas eu fiquei me perguntando, será que isso funciona? Será que dá certo? Será que vale a pena? Então eu decidi trazer para o canal esse invento e vamos ver se vai dar certo, não vai dar certo, se vale a pena, como que vai ser. E se vocês quiserem saber como que eu fiz, fica no canal que vai ter o review completinho dele. Vou falar se vai dar certo, não vai dar. E vamos ver se vai esquentar, porque aqui tá frio. É isso aí, galera. Vamos pro vídeo. Fui! Então, galera, para esse vídeo, vamos estar usando Metalon. Uma barra U. Duas chapas finas, que é da própria parede da barra U. E essas 4 chapinhas aqui. 2 maiores e 2 menores. Ferramentas, vamos estar usando uma marreta, um formão, uma grosa, um alicate de pressão, uma esmerilhadeira e uma solda. E é isso. Pessoal, a primeira coisa que vamos fazer aqui vai ser a marcação de onde o queimador vai ficar. Marcação feita, agora a gente vai entrar com esmerilhadeira. Pessoal, eu peguei a máscara. Tá muito pó, não adianta, tem que pegar a máscara. Bom, pessoal, os cortes já feitos, vamos quebrar com o formão. Então, galera, a nossa peça ficou pronta. Nossa peça estava praticamente podre, ela tá podre, né? Então foi muito fácil tirar com o formão. Mas o resultado ficou bom. O nosso Metalon cabe aqui. Óbvio que depois que tiver perfeitinho, pode ser que precise de algum ajuste. Porém, agora vai ser a solda. Agora eu vou mostrar como vamos fazer a parte do queimador passo a passo. Acompanhem no vídeo. Pessoal, primeira coisa, vamos unir esses pontos aqui, ó. Vamos ligar aqui e ligar aqui e aqui. Pessoal, agora vamos soldar isso daqui, ó. Vamos colocar essa chapinha aqui.
Bom, pessoal, soldas feitas. Bom, nesse daqui eu só esqueci de soldar esse lado aqui. Quando eu soldar esse lado, vai ficar mais bonito quando for dar o acabamento, vocês vão ver. Bom, pessoal, soldas feitas, hora de dar aquele acabamento. Agora, depois do acabamento, vocês vão ver como vai ficar bem bonito. Pessoal, peça pronta. Olha que bonita. Agora vamos unir essa daqui no nosso queimador. Bom, galera, está pronto o queimador e a nossa base. E ficou assim. Agora a gente vai encaixar aqui. E para entrar, vamos dar uma marteladinha. Pronto. Vamos testar isso daqui também, tá? Vamos ver se isso realmente funciona, se vai esquentar a oficina aqui, como que vai ser. Primeiro eu vou pegar o álcool. Derramar um pouquinho aqui pro lado. E vamos acender. Olha que bonito. Pessoal, eu vou apagar a luz para ver melhor. Bom, pessoal, nossa lareira aquecedor ficou pronto. E olha que beleza. Gente, eu achava que isso daí não ia dar muito certo não. Mas eu tô num ambiente relativamente grande. A gente tá aqui na nossa oficina. Quem assiste os vídeos sabe mais ou menos o tamanho delas. E sabe que a parede aqui é fina. E olha, lá fora tá frio e aqui eu tô só de camisa. Tá realmente bem aquecida a nossa oficina. Eu tinha minhas dúvidas, mas essas dúvidas foram sanadas. Então, para você que queira comprar ou fazer, eu aconselho, de verdade. E o consumo, quanto que é o consumo dela? Eu já estou fazendo um teste aqui há algum tempo. Eu coloquei mais ou menos 50 a 100 ml na primeira vez, ela durou 20 minutos. Eu já reabasteci e tá até agora, eu já estou mais de 10 minutos aqui também com 50 a 100 ml por aí. É bem econômico, eu acho que vale muito a pena para você não ter uma surpresa final do mês com aquecedor elétrico, que eu já tive. Vale muito a pena, por causa que eu estou usando álcool de posto de gasolina, não tem cheiro nenhum, não tem fumaça. Então você vai no posto e eu sei que isso vai durar pra caramba ainda. Então você quer fazer uma reunião com seus amigos, numa garagem, numa parte coberta, eu acho uma boa ideia. E eu vou encerrando o vídeo hoje por aqui mesmo na oficina, por causa que
Tá ligada, né? Então vamos ficar por aqui mais um pouquinho. E eu vejo vocês amanhã. Todo dia tem vídeo novo no canal. Não se esqueça de se inscrever. Se inscreve aí embaixo, não custa nada. Dá o seu like e também coloque seu comentário pra gente saber o que vocês estão achando dos vídeos do canal. E pode ter certeza que eu sempre vou estar trazendo coisa legal como essa daqui no canal. Valeu, gente! Fui!